foi a partir daqui, ó. Aí é aqui. Se for lá, ela vive no fundo. A partir da quinta falta, é sempre um lance livre. Thank you.
primeiro tempo já foi. Come on.
muito da cultura de Mauá. Do time, da região, da torcida. Thank you.
Olha, ele vai ser aqui na coisa dele. Esse foi o lado mais difícil. Thank you.
Fez um ponto, fez falta. Lavado, hein? 10-0.